parte, um jogo muito assustador, pai, eu tô com medo. Ah, não é tão assustador assim, relaxa, tá tudo bem, Du. Tá, então vou clicar em jogar e eu vou buscar um jogo, tá, pai? Só tem uns monstrinhos, umas unhas gigantes, essas coisas assim. Não gostei. Galera, esse jogo lançou dia 1º de dezembro. Nós estamos gravando no dia 2 pra vocês. Acabou de lançar o jogo. Sim, e parece que tá muito legal, né, pai? Ele tá muito bom. Eita, ficou tela preta. Será que eu já vou levar um jumpscare? Fazenda. Eita, nós, eu tô com medo, pai. Tem pessoas aqui. Ah, vá. Oi, pessoas, vocês podem me ouvir? Aperte T para conversar no chat. Oiê! Eu vou de Chris, eu gostei do Chris, olha que gato. Você também tá de Chris? Nós somos os Chrises. A dupla Chris. O Chris é mó estiloso. Né? Ó, ó, ó. Eita, nós. Quem que é o monstro? Tá, prepare-se. E aí, Duduzão? Agora a gente precisa encontrar as coisas... É, a gente pode virar objeto. Tá, vamos correr, vamos correr. Você virou objeto, clicou nele? Eu sou um saquinho de arroz, de arroz. Eu sou um machado. Eu quero desvirar, como que... É, botou direito. Eu sou uma Ai, ai, o bicho tá aqui, corre, só corre, meu amigo. Vai, Rodinha, na velocidade do, você tá bem? Eu tô. Ai, ela tá atrás de mim. Pneu de arroz, Ai, Du! Minhas carninhas vieram, baby boy. Quê? Que foi? Eu tava brincando com o meu bonito. Não, eu tô preso. Ah, não, eu já morri. Não, calma, a gente pode te reviver. Só toma cuidado pra não ser pego. Ela tá perto? Tá, ela tá do lado ali. Ela foi atrás de outra pessoa. Vai. Ai, boa, Du. Você é meu herói. Tá, vamos parar de brincar agora. Ah, se a gente segurar shift, a gente corre rápido, mas tem um tempo, né? Tem. É real. Ô, pai, ajuda o maninho ali que eu vou consertar. Ai, o bicho tá aqui, me ajuda, na verdade. Aonde que ajuda o maninho? Pera. Eu saí corrida, tô bem. Eu acho. Tem alguma coisa pra consertar aqui? Eu tô consertando uma máquina aqui. Ai, o bicho tá aqui, Du. O bicho pegou alguém ali atrás, Du. O bicho voa, você é louco! Ai, cadê esse bicho? Ah, o bicho tá atrás de mim! Me ajuda! Ajuda! Ai, tá aqui! Ai, não, Du! Bota meu energético, calma. A ID, tem que ficar apertando o ID, Du. Calma, eu vou ajudar ele. Tem que ficar apertando a ID muito rápido. Não, fui preso. Salva o maninho. Ajudei. Meu amigo. Que eu sou um feno, pai! Você é o quê? Um feno. Tá, eu tô preso. Será que eu não morro até todo mundo... Tem um tempo, Du. Falta 30 e poucos segundos. Eu tô ligado. 30 e poucos segundos? Pra quê? Pra acabar? Pra tu morrer. Aperte X para pedir ajuda. Não faz barulho. Chase me. Ai, vai. Ah, eu fui. Pegou nós dois, mano. Fica apertando a ID a hora que ela te pegar no colo. Ah, eu tô balançando muito. Cara, é muito difícil. Que é isso? Ela vai te colocar na cadeira. Mitos, ajuda o Dudu, Mitos. Deixa o like no vídeo. Quanto mais like vocês deixarem, mais ajuda o Dudu vai ter. Deixa isso o like, aí, galera. Vai, gente. Ah, os maninhos estão escondidos, Dudu. Help me. Pede ajuda. Eu pedi help me. Ajuda, galera. Mito, vocês já deixaram o like. O Diggs, ele é um banquinho, mano. Aí, tô me salvando. Aí, boa, parceiro. Não. Me derrubaram de novo, Ah, não. Ô, bicha feia, dá pra você parar de atacar o Dudu, por favor? Por favor, sabe? Monstrenga. Ih, o maninho vai ser... Foi pego. Não foi. Ele virou um feno. Isso aí eu comi. Ele virou um saquinho de arroz. Minhas perninhas vieram bem depois. Meus bracinhos ainda estão por vir. Tá por vir? O Dudu tá morrendo. Bem aqui. Aí o saquinho de arroz tá vindo. Um saquinho de arroz. Aí, boa, parceirinho. Vai, vamos sair correndo. Nossa, Dudu, tu tá mal machucado. Eu sei. Tenta não ser visto. Lá, ela tá ali, ó. Vocês precisam consertar as coisas pra conseguir escapar. Sim. Eu sou um baldinho de madeira. De madeira? Isso desfaz. Super disfarçado, calma. Calma, corre. Não! Como que ela me ataca de tão longe?
20, cara. Ah, não, cara. Ah, tô... Morri! Morreu? Por quê? Ela não pode ser mais de 3 vezes. Ah... Olha o um mapa diferente, o acampamento. Opa! Agora é que nem Jason. Olha o coelhão. Que coelho sinistro. Sim, ele segue uma motosserra. Ai, que coisa mais braba. Quem que eu sou? Você é o... O Isaac? Eu vou ser a Ai, que linda! Tá pronto. Bonita, querida. Tá pronto. Tô dando tá pronto. Tá pronto. Nem sabia que tinha que dar pronto, não sou daqui. Eita, nós. Que boa, é? Boa. Que é? Prepare-se. E aí, fish? Corre, me ajuda! Vou tomar energético! Corre! Dá pra tomar energético? Corre! Pra ficar mais rápido! Olha o barulho da motosserra! Ah, não! Para com isso! Ele tá correndo atrás de mim, pai! Ai, ele tá aqui! Socorro! Eu virei um carrinho! Ai! Pai, o bicho corre. É brabo! O bicho é brabo! Ele tá ligando eu a moto serra um do... Nossa, eu tô vendo alguém se levantando pela motosserra na minha frente! Socorro! Socorro, ele tá machucando. Corre, não, pai, coitado. Ai. Para, mano. Eita, nós, meu pai, eu tô chegando, calma. Eu preciso muito de ajuda. Ai, tá alguém me ajudando. Eu vi um bicho passando por mim na minha frente. Ô, Du. O quê? Olha atrás de você. Que isso, mano? E aí, galera? Corre, pai, corre. Eita, nós, ele tá aqui, gente, corre. Eu virei um objeto aqui, tô parado, Dudu. Tá vindo, não salva. Melhor maneira meu, de se corre! Ajuda! Ai, bicho feio! Sai, bicho feio! Não, bicho feio! Foi pego, Du? Não! Ai! Calma aí, bichano! Olha o que eu sei fazer, ó! Olha o que eu sei fazer! Não, Du! Cara, ajudou. Boa. Boa. Vira algum objeto, Du, é melhor. Aí, a hora que o bicho vir, você fica parado. Ele tá vindo! Tá, eu vou ver se funciona. Ai, não, ele me viu. Diz que ele não me viu. Ele não viu a gente. Aonde você tá? Meu! Eu tô escondido. Você virou objeto? Aham, eu sou um feno. E eu sou essa boia aqui, ó. Ele não viu a gente. Boa. Meu Deus! A gente precisa tentar consertar as coisas. Sim, ajuda ele. Ajudando já? Boa. Caraca, barulho chato. Pô, dá mó medo, cara. O bicho ali. Dá mó medo desse bicho, que isso? Ai. Deu ruim. O que, vai? Ele me achou. Vai. Meu! Corre, latona. Eu acabei de ver isso, velho. Corre, latona. Ele tá amassando a minha lata. Socorro, gente. Ai, ele destruiu minha lata. Não! Meu Deus do céu. Meu amigo. Vai, escapa, Biano. Ai, fui preso. Meu, calma, pai, tô chegando, pai. Help me, please. Calma, pai, já chego. O outro rapaz foi pego também, meu amigo. Pronto, cheguei. Ele foi pra longe, boa, Du. Tá, beleza. Vamos virar um objeto pra gente se esconder aqui, mais pai. Fácil. Ajuda aqui, pai. Não tem ninguém pra ajudar, né? Mano, esse mapa é muito pequeno, mano. Não dá, não. Ai, ele me viu. Ai, o bicho me achou. É, Du, eu já era, esquece. Vai. Não, pai. Eu vou morrer, porque ele vai me colocar na cadeira, eu vou morrer a terceira vez já. Nossa, vai, coitado. Biano já era. Não! Foi. Biano já era, agora é você, filho. É muito difícil a hora que aparece pra apertar espaço, tem que ser muito rápido. Sim! Ó o bicho. O bicho vindo! Fecha a porta. Ah, não consegui, pera. Tá, melhor você correr mesmo. Entra em algum lugar e fecha a porta, que fica difícil. Vai! Ai, não! Cara, o bicho ainda tem boost, isso é doido. É, o Dudu também já era, acho que é a terceira vez, né? Não sei. Você ainda tem saída, tem chance. Tenho, né? Boa, parceiro. Fica parado. Não! Dá uma olhadinha, vê se vocês já assistiram esses dois, galera. Deus abençoe por assistir, né, Du? Isso aí, tchau, GT! Tchau, até o próximo vídeo.